Argentina, Brasil, Chile, Paraguai e Uruguai. Os países do Cone Sul possuem realidades econômicas diferentes, mas quando se fala de mulheres e mercado de trabalho, elas se tornam semelhantes. Nesses países, as mulheres ocupam empregos precários, recebem salários mais baixos do que os dos homens e trabalham na informalidade. Além da desvalorização no mercado de trabalho, elas sentem todos os dias os efeitos da dupla jornada. Em geral, as trabalhadoras conciliam a vida profissional com os cuidados familiares e domésticos. Segundo a Comissão Econômica para América Latina e Caribe, CEPAL, a taxa de participação dos homens na população economicamente ativa na América Latina é de 78%. Já a participação das mulheres é de apenas 52%. E para as afrodescendentes, indígenas e trabalhadoras rurais, a situação é ainda pior. São as principais excluídas no mercado de trabalho e das políticas de proteção social. A TV Brasil Internacional, numa parceria com a ONU Mulheres, entidade das Nações Unidas para a Igualdade de Gênero e o Empoderamento das Mulheres, percorreu os países do Cone Sul. E o resultado dessa viagem é o que você vê agora. Começamos pelo Chile, onde, apesar do desenvolvimento econômico e social, a participação feminina na economia está entre as mais baixas da América Latina. Entre a Cordilheira dos Andes e o Oceano Pacífico está o Chile. O país, de território comprido e estreito, é um dos mais ricos da América Latina e Caribe. Um dos pilares dessa próspera economia é a exportação de frutas, setor que o Chile lidera em todo o Hemisfério Sul. Mas como vivem as mulheres que trabalham nas colheitas? Viemos conhecer um pouco da realidade das chamadas temporeiras e de outras profissionais chilenas. Aqui na Associação Nacional de Mulheres Rurais e Indígenas do Chile, as dirigentes explicam que o trabalho temporário nas colheitas foi uma oportunidade que surgiu nos anos 80 para as indígenas, mulheres pobres da zona urbana e para as mulheres que ajudavam os maridos no campo, mas não tinham direito à remuneração. Mas as temporeiras não têm contrato assinado e são submetidas a longas jornadas expostas ao sol, aos pesticidas, a baixos salários e ao preconceito. Aqui pode fazer o mesmo trabalho a mulher, mas o homem ganha mais e a mulher menos. Uma mulher indígena vai ser discriminada por só ser com rasgo indígena. Outra atividade informal que emprega mulheres é a produção de algas para exportação. Após o terremoto e o tsunami de fevereiro de 2010, mais mulheres foram recrutadas para ajudar a reerguer a economia de cidades que vivem da colheita de algas e da pesca. Partiendo por levantar a tu esposo que estava en el suelo, sin casa, sin herramientas de trabajo, sin nada. Com o apoio da ONU Mulheres, a população feminina das áreas atingidas pelo tremor também aprendeu a fazer pães e massas em fornos de barro para complementar a renda familiar. Na casa dessa família, as mulheres são padeiras, produtoras de algas, cuidadoras das crianças, guerreiras de todas as idades. No Chile, assim como em outros países do Cone Sul, os esforços de governo, a ajuda internacional e a atuação da sociedade civil ainda são insuficientes para a inserção da mulher no mercado de trabalho e para a superação das questões de gênero. Que é um país com importante crescimento econômico, uma população em economia formal muito mais alta que em países vecinos. Y sin embargo, es todavía el país con la participación económica femenina más baja de América Latina. As desigualdades são visíveis quando o assunto é, por exemplo, a qualidade do emprego. Assim como as trabalhadoras dos demais países do Cone Sul, as mulheres chilenas estão nos piores empregos. 40% se concentram no setor de serviços. Não estamos falando de serviços tecnológicos, informáticos de punta, sino que estamos falando de serviços domésticos, restaurantes, aseo, limpieza. Na região, os homens ganham 20% a mais para desempenhar atividades idênticas às exercidas pelas mulheres. Houve melhora, porque há 10 anos, a média do Cone Sul era de 30%. Mas nos níveis de escolaridade mais altos, a diferença salarial de 30% se mantém. Nosso país promulgou uma lei para garantizar a igualdade de salário entre homens e mulheres. E estamos trabalhando em difundir esta lei e que as mulheres sepan e conozcan a obrigação da empresa. Outra discriminação de gênero denunciada no país se refere à reforma previdenciária de 1981.
Especialistas do Centro de Estudo Nacional de Desenvolvimento Econômico e Alternativo, apoiados pela ONU Mulheres, constataram que no novo sistema de aposentadoria, as mulheres recebem 32% menos que os homens. As mulheres têm uma taxa expectativa de vida maior que a dos homens, por lo tanto, seu fundo, e además, as mulheres se jubilam 5 anos antes que os homens, a los 60 anos, e isso significa que seu fundo acumulado tiene que rendirles para una mayor cantidad de años al momento de jubilarse. O Judiciário do Chile já recebeu os primeiros processos por discriminação na aposentadoria, apresentados por professoras. Verônica Monsalve é uma delas. Além do problema de ganhar uma pensão menor, ela acrescenta que apesar das mulheres representarem 72% do corpo docente do país, elas não crescem na carreira. Sin embargo, esa proporcionalidad no se da en el acceso a los cargos, sobre todo a los cargos docentes superiores o a las posibilidades de tener un magíster o un doctorado o un diplomado. Para que as chilenas alcancem os postos mais altos de trabalho ou mesmo se insiram no mercado profissional, é preciso que os homens entendam que as tarefas do lar são também responsabilidade deles. O governo está investindo nessa conscientização em um programa gratuito de cuidado infantil e em ações complementares. Entregamos toda a base de saúde que necessita, tanto na reparação dental, que é um tema tremendamente relevante, para que as mulheres possamos sair ao trabalho. O Chile se destaca em relação aos vizinhos por ter um número maior de mulheres no mercado formal. Esse diferencial tem atraído imigrantes, como a peruana Rosa. O contrato de trabalho está para todos, ou seja, isso eu creio que é fundamental. Jocelyn tem um alto nível de escolaridade, mas não encontrava emprego na Colômbia. Ela acredita que há discriminação contra as mulheres negras no mundo inteiro. Na capital chilena, Santiago, finalmente conseguiu se inserir no mercado de trabalho. Pero nosotros nos estamos atreviendo a cualquier trabajo. Se ha dado el caso de que ya hay mineras, aquí en Chile no se daba eso, pero sí ya hay taxistas. É bastante comum ver policiais femininas em ação nas ruas de Santiago. Carla, por exemplo, já é subtenente. Para mí es un orgullo ser oficial mujer de carabinero. E se antes eram solamente homens. Apesar do ingresso de mulheres em profissões tradicionalmente masculinas, apenas 5% chegam aos cargos de maior responsabilidade nas empresas chilenas. A média dos outros países da América Latina é de 19%. Soledad é uma exceção. Formada em engenharia industrial, ela é a gerente geral do Banco Estado Microempresas e lidera uma equipe de mais de 1000 pessoas. É casada e tem 2 filhas. E às vezes é difícil estar no mundo do nível executivo e não cair na trampa de ponerte uma mulher dura, assim como meia masculinizada, para ser aceitada. Eu me niego a isso. Não? Enquanto o Chile enfrenta o desafio de aumentar a participação das mulheres no mercado de trabalho, o Paraguai, segundo a Organização Internacional do Trabalho, convive com 70% das suas mulheres ocupadas no mercado informal. Isso significa que a maioria das trabalhadoras paraguaias desempenham suas atividades em condições precárias e sem direito à proteção social. Muitas trabalham no serviço doméstico, expostas à exploração e ao assédio moral e sexual. Outras, grande parte indígenas ou descendentes, trabalham no campo, onde há muita pobreza e pouco acesso aos direitos trabalhistas. O Paraguai é um país pequeno, tem cerca de 6 milhões de habitantes. As mulheres representam metade da população, sendo que 70% da mão de obra feminina está no mercado informal. Esse percentual é superior à média dos países latino-americanos, que é de 55%. Um dia sem montar a banca na rua é um dia sem remuneração. Tenho uma nena e quase não passo com ela, mais tempo passo acá que em minha casa. Pero te digo nomás o horário, porque ser vendedora del mercado é muito cansador, muito sacrificado, todo. 13% da população feminina economicamente ativa da América Latina e Caribe é representada pelas trabalhadoras domésticas. No Paraguai, esse índice sobe para 21%.
Aqui, elas ganham somente 40% do salário mínimo, uma discriminação prevista no Código Trabalhista Paraguaio. As integrantes da Associação de Trabalhadoras Domésticas do Paraguai promovem capacitações por todo o país para conscientizar as colegas de profissão. Antes, por exemplo, eu mesma não queria falar, tinha medo para falar, porque se de repente salimos na tele e não vê nossa patrona e tudo isso, agora isso já se vai terminando de a pouco. Como país, estamos também imersos dentro dos objetivos do milênio. É parte da erradicação da discriminação contra a mulher e elevar a mulher para sacá-la da extrema pobreza. Mulheres pobres como Pamela, doméstica desde os 12 anos, não tem com quem deixar a filha. Alicia se diz privilegiada porque ganha 85% do salário mínimo e arruma tempo para estudar. As duas estão esperançosas. As domésticas de todo o país acabam de conquistar o seguro-saúde. Agora querem formalização, aposentadoria e salário mínimo. Aqui em Paraguai, de que realmente se lo toma como el techo e não como el mínimo. La mayoría de los hombres ganan el sueldo mínimo. O sea, se sienten afortunados al ganar el salario mínimo, los 1.500.000 guaraníes. Y la mayoría de las mujeres en otros sectores, en servicios como supermercados o depósitos o donde sean trabajos más de servicios, de atención al público, ganan entre 800.000 a 1.000.000 de guaraníes. Essa desigualdade se repete com as mulheres que vêm do campo. Segundo a CONAMURI, Coordenação Nacional de Mulheres Rurais e Indígenas, em muitos casos a alternativa é migrar para outros países, onde trabalham em regime de semi-escravidão ou são vítimas da exploração sexual. No meio rural paraguaio, as perspectivas também são mínimas. A mulher pode estar produzindo com animais, pequenos animais para a alimentação da família. Isto não se considera trabalho. Nesse país de natureza exuberante, vivem também cerca de 20 povos indígenas. A etnia Guarani dominava o Paraguai até a chegada dos espanhóis no século XVII. Na região ocidental do país, também conhecida como Chaco, o meio ambiente está sendo afetado por fatores como seca e agronegócio. Na procura de novas fontes de renda, os indígenas se deslocam para os arredores da capital, Assunção. É aqui na margem deste córrego que encontramos a principal fonte de renda das 36 mulheres indígenas que vivem na comunidade Seropoti, a reciclagem do lixo. Elas vieram em busca de educação para os filhos. Em Guarani, língua oficial do país, juntamente com o espanhol, essa recicladora de lixo conta que sente falta de capacitação. Através da organização de ela. Outra forma de subsistência das famílias indígenas que vieram para a zona urbana são os trabalhos artesanais. Graças a eles, essa jovem conseguiu chegar à Universidade de Enfermagem. A mim me gostaria de trabalhar e voltar no Chaco e trabalhar com minha gente, mas especialmente as mulheres. Nós duas, minha irmã, trabalhando essa artesania, mas não vou entender. Estamos iniciando com elas um processo de apoio, de fortalecimento a sua incipiente Associação de Mulheres Artesanas, a Llorea, com a pedido de elas mesmas que veem a urgente necessidade de entender como é o manejo econômico de los coñones, ou seja, de los blancos. Em 1811, quando o Paraguai se tornou independente, os negros representavam 11% da população. Hoje, pouco se fala dessas raízes e os paraguaios são definidos como descendentes de espanhóis com indígenas da etnia Guarani. Como em outros países da região, a mulher negra está entre as principais vítimas da desigualdade. A Associação Afro-Paraguaia Cambaquá, que significa lugar de negro, luta contra o preconceito. Lo que sabemos es que el gobierno nos apoye, que nos capaciten en algo. Algo para que podamos sostener la familia, porque la mayoría somos madres solteras. Algunos adolescentes ya por lo menos ya estudian, están en los colegios. Y para nosotros eso es un avance porque en realidad anteriormente ellas no tenían ningún espacio.
Negra, indígena ou branca, doméstica ou empresária, além de ações afirmativas, a mulher paraguaia depende de mudanças culturais profundas para ter condições de competir numa sociedade tão desigual. La paternidad todavía sigue siendo irresponsable en muchos ámbitos, por lo cual ellas deben sostener a varios hijos solas y eso le impide también acceder a una educación que les permita ir avanzando tanto en la cuestión laboral como en la creación de sus propias empresas. Sin embargo, se ha avanzado muchísimo, hay muchas mujeres ya insertas en cargos importantes dentro de empresas privadas, como inclusive en la empresa pública. Mulheres como Lorena, da Associação Paraguaia de Empresárias Executivas e Profissionais. O objetivo da organização é encorajar outras empreendedoras. Porque si bien inicia como un pequeño emprendimiento dentro de la casa para no abandonar, ¿verdad?, el núcleo familiar, después eso va creciendo y el acceso al crédito es un paso muy importante. Realmente es digno de destacar la valentía y la fortaleza que tiene nuestra mujer paraguaya. Desigualdades no mercado formal de trabalho entre homens e mulheres e informalidade são realidades também encontradas no Brasil. Outro dado importante é a diferença existente entre as próprias mulheres. As afrodescendentes e indígenas, por exemplo, estão na escala mais baixa de acesso ao emprego e à renda pela ação do racismo e das discriminações. As políticas públicas são fundamentais para que as mulheres conquistem a sua autonomia. Pernambuco, situado no Nordeste brasileiro, é um dos estados mais populosos do país, com uma rica cultura popular e berço de importantes movimentos sociais da história do Brasil. Aqui, a luta das mulheres é antiga e muito forte. Foi o que viemos conhecer. Nosso recado para as mulheres negras do Brasil é que continuem na luta. São as mulheres negras as que recebem menores salários, as que recebem menores direitos, né, sociais, menores direitos trabalhistas. Ana Paula coordena a organização não governamental Observatório Negro de Recife, capital de Pernambuco. No Sindicato das Trabalhadoras Domésticas da cidade, o Observatório desenvolve um de seus projetos. Vai conduzir para fazer com que essas trabalhadoras adquiram o conhecimento sobre os seus direitos, as formas que elas têm de garantir que esses direitos aconteçam, e a ideia é que elas possam repassar esse conhecimento para suas companheiras. Aí você vai receber a diferença do DESPA, das férias e o aviso prévio, viu? Dos 34 direitos garantidos pela principal norma legislativa que rege o trabalho no Brasil, a CLT, o serviço doméstico possui 9. Estão excluídas a regulamentação da jornada de trabalho e a obrigatoriedade do depósito no FGTS, o Fundo de Garantia do Tempo de Serviço. Quando é um trabalhador homem, acho que o patrão, não sei porquê, acha que o homem tem mais direitos que a mulher e já concede o FGTS. E os direitos obrigatórios nem sempre são respeitados. Cheguei a ganhar menos salário mínimo. Apesar dos problemas que a categoria ainda enfrenta, essa sindicalista e trabalhadora doméstica aposentada se orgulha das conquistas, compenetrada na biografia de sua ídola. Começou com Lenira, né? Uma grande guerreira. Que ela começou, quando começou a luta, não tinha nem associação. Não tinha nem onde se reunir. Ainda na região metropolitana de Recife, fomos conhecer outra organização de mulheres e outros avanços. Para chegar até elas, atravessamos uma conquista feminina para a comunidade da Ilha de Deus, a Ponte Vitória das Mulheres. A ilha foi afetada pela falta de saneamento básico e pela exploração abusiva do manguezal. O resultado foi a diminuição do pescado, fonte de subsistência dos moradores da favela. Como alternativa, os governos estadual e federal implementaram um projeto de capacitação das mulheres em artesanato, produzido com mariscos e outros materiais recicláveis encontrados na ilha. A autoestima das pessoas da comunidade melhorou muito, aumentou muito, porque assim, as pessoas se sentem mais valorizadas. Jovens também que estavam envolvidos nas drogas hoje são jovens trabalhadores que estão aí, se afastaram, saíram.
Essas artesãs viajam pelo Brasil e pelo mundo para expor os produtos em feiras. Geisiane já esteve até na Alemanha. Me sinto orgulhosa do trabalho que eu faço. Acho que o sonho de todos em comum é a gente ter o nossa própria loja para a gente vender, tá entendendo? Nos realizar como artesã. No meio rural pernambucano, outras políticas públicas estão sendo desenvolvidas em prol dos direitos econômicos das mulheres. Estamos na Zona da Mata, uma sub-região do Nordeste brasileiro. Aqui, desde a época colonial, a produção canavieira é a principal atividade econômica. Para que as mulheres tenham outra fonte de renda, além do corte de cana, foi implementado o programa Chapéu de Palha. Cerca de 9 mil mulheres se beneficiam do projeto, que capacita mão de obra feminina, inclusive para a construção civil, setor que acompanha o bom desempenho da economia do estado. Dina, por exemplo, participou do curso de empilhadeira com máquinas pesadas. Luciana dos Santos foi aluna do curso de cerâmica. Tudo que eu queria ter é minha rendinha. Já é uma renda extra para dentro de casa, né? Para ajudar, principalmente o futuro do meu filho, porque eu penso muito. Eu quero dar a ele aquilo que eu nunca tive, assim, na minha infância, né? Dizem que a gente não tem raça, mas a gente está aí para demonstrar que a gente tem raça, que a gente tem garra e a gente vai vencer esse preconceito, entendeu? Eu só peço, assim, aos empresários que abram mais a cabeça, que empreguem muitas mulheres, que a maioria das mulheres, elas mesmas se sustentam, como eu, no meu caso, eu me sustento sozinha. Não vai voltar para fazer corte, costura, cabeleireiro, não sei o quê, não. Né? Até pode, se ali naquele espaço que ela está, o mercado de trabalho estiver necessitando disso. A gente oferece um outro cardápio. Né? Ser pedreira, que dá muito mais dinheiro do que ser cabeleireira. Nessa terra de canaviais e praias paradisíacas, voltamos para Brasília, a capital do Brasil. Encontramos mais mulheres em uma profissão tipicamente masculina. Aqui em Brasília também acompanhamos a entrega do selo do programa Pró Equidade de Gênero para empresas públicas e privadas, promovido pelo governo federal em parceria com a ONU Mulheres e a Organização Internacional do Trabalho. O selo é o reconhecimento do esforço na implementação de práticas de equidade no cotidiano dessas organizações. 72 empresas já receberam a certificação, entre elas a Itaipu Binacional, Hidrelétrica Brasileiro-Paraguaia e a Petrobras, a maior empresa brasileira. Então, exemplos de situações que a gente tem feito por lá. Sala de aleitamento, a licença maternidade de 180 dias, a realização do censo para a diversidade Petrobras. A gente não tem medo de ser feliz, então nós contratamos realmente pessoas que são extraordinárias, maravilhosas, verdadeiros diamantes, que vão ser polidos por si mesmas. As políticas públicas têm um importante papel no incentivo à participação feminina no mercado de trabalho e para que elas alcancem melhores cargos e salários. Mas apenas a resposta do governo não é suficiente. As empresas e a própria sociedade podem e devem fazer parte dessa mudança. Em alguns países, como o Brasil e o Uruguai, empresas do setor público e privado, impulsionadas pelos governos, estão envolvidas para criar oportunidades iguais para homens e mulheres. A TV Brasil Internacional foi conhecer a experiência uruguaia. O Uruguai é o segundo menor país da América do Sul depois do Suriname. Aqui vivem cerca de 3 milhões e 300 mil pessoas. A economia do país é baseada principalmente na agricultura e no setor estatal. Viemos ver que espaços as mulheres uruguaias ocupam nos setores tradicionais da economia e se elas estão à frente de iniciativas empreendedoras. No país reconhecido mundialmente pela qualidade da carne bovina, pelas vinícolas produtoras da uva Taná, uma especialidade uruguaia, nem sempre as mulheres trabalhadoras do campo são valorizadas. Para tornar visível a contribuição na produção rural, Sara, América e Ana resolveram se juntar para fazer algo colorido e gostoso. Lançaram a Sabores Canários, uma fábrica de patês vegetais
feitos a partir das hortaliças e verduras cultivadas pelas mulheres no departamento de Canelones, uma região agrícola perto da capital, Montevidéu. Que bueno seria poder elaborar toda essa matéria-prima que as mulheres plantam em seu território, porque elas querem quedarse na área rural, porque elas têm su vida, su familia. La mujer se independiza económicamente del esposo, vamos a decir, puede desarrollarse, puede salir a competir con hombres, vamos a decir. O espaço no Parque Industrial de Canelones foi conseguido por meio de um projeto do governo que cede terrenos para iniciativas empreendedoras. Apesar das dificuldades burocráticas e financeiras, essas mulheres não desistiram da ideia. A perseverança rendeu um prêmio do Ministério da Indústria. Todas pensem, creiam e vejam que é possível salir adelante com os projetos que uno sueña en la almohada ou piensa que realmente lo puede lograr. O Uruguai não é diferente dos demais países em desenvolvimento quando o assunto é desigualdade de gêneros. Poucas mulheres à frente de negócios próprios e uma taxa de ocupação feminina menor que a masculina. Um dos fatores responsáveis por essa diferença percentual é a presença de crianças menores de 6 anos nos lares. 95% dos homens que têm filhos dessa idade trabalham, mas só 60% dessas mães exercem alguma profissão. Por isso, um dos focos do Programa de Gestão de Qualidade com Equidade de Gênero, desenvolvido pelo governo uruguaio em empresas do país, é a trabalhadora que tem filhos menores de idade. Com responsabilidade do Estado para com a cidadania, asumir que los hijos de los que se hacen cargo esas funcionarias no son simplemente los hijos de ellas, sino hijos de familias y hijos de su funcionariado, digamos que el Estado mismo tiene que entrar en este diálogo. O programa começou a trabalhar com 5 empresas públicas que reúnem cerca de 20 mil funcionários. Uma delas é a Companhia Obras Sanitárias do Estado, a OSSI. Se aprobó un procedimiento para las quejas y denuncias de las compañeras y compañeros sobre los acosos sexual o inequidades de género, que hoy está en intranet, en la página de OSSE. Capacitamos, por ejemplo, casi el 100%, el 100% del personal de recursos humanos. Y bueno, se ha visto un adelanto, al abrirse la cabeza a la gente, al mirar de otra manera. El llamado es ingeniero o ingeniera que se identifique bien que es para ambos sexos. Depois que a empresa mudou a linguagem dos anúncios públicos de empregos, apareceu a primeira bióloga da história da companhia e também mulheres candidatas a atividades tradicionalmente masculinas. A encarregada da equipe de eletrofusão da companhia de saneamento compara. E porque nós somos mais práticas. Temos mais habilidade com as mãos e eles fazem mais a parte física, digamos, o bruto, a força. É a minha oportunidade de aplicar o que he aprendido em tantos anos de estudo. E nos han dado as oportunidades, assim que aí vamos, junto com nossos direitos, abrindo esse caminho. Alguns setores da OSSI já alcançaram a paridade entre homens e mulheres, como o laboratório e o armazém. Antes era más, ver de repente una mujer con materiales como eso, de repente con caños, no era algo muy, muy común, era más bien tarea de hombre y la mujer más bien o en la casa o trabajo de oficina. Creo que es difícil cambiar la cultura así de un día para otro por un solo programa de equidad, pero bueno, por lo menos la gente va tomando conciencia de a poco y es algo capaz que después en sus casas también se comenta en el ámbito familiar. La verdad que trabajar en balance, en una proporción casi equitativa, es muy bueno. Uruguay tiene una preocupación permanente. La tasa de desempleo para las mujeres es siempre el dobro de la de los hombres. Una opción en el mercado informal es ser revendedora de cosméticos. Essa diretora de vendas lidera uma equipe de 20 mil mulheres espalhadas por todo o território uruguaio. Há histórias de vida muito interessantes que, bueno, dariam para uma charla muito mais larga, de exemplos, verdade, destas mulheres, como han salido adelante solas, com hijos. A Nouveau Tupperware, especializada em cosméticos e acessórios de cozinha,
é uma das empresas privadas uruguaias que aderiu ao Programa Estatal de Igualdade. Implementá-lo em setores que estavam muito masculinizados foi um desafio. Para ellos fue como un poco duro aceptarme a mí estar aquí. Pero ahora no, o sea, ahora ya lo tienen como, ya soy una más del grupo y el trato es igual para todos. Estoy manejando un elevador y no lo pueden creer. Estaba buenísimo, además uno lo cuenta como para agrandarse un poquito, así, ¿viste? Como decía, ah, yo estoy manejando. Ya no se habla de mujeres y hombres, sino como equipo, y eso está bueno. O sea, no es el sexo lo que determina que una persona pueda...